Bom dia, meu marido pede, mas eu não gosto. Muitos casais passam por esse dilema. O parceiro sempre pede para ter relações pela porta dos fundos, porém a parceira diz não gostar e não querer. Isso deve ser respeitado primeiramente, porque ninguém é obrigado a fazer algo que a pessoa não está disposta ou não tem um pingo de curiosidade, não quer experimentar essa sensação. Ao abordar a parceira e exigir ou pedir, também veja o lado dela e se ponha no lugar dela. Se ela pedir um tipo de relação dessa com você, qual seria a sua reação? Existem mulheres que não querem experimentar a sensação de ter relações pela porta dos fundos devido a uma experiência traumática na vida dela e ela simplesmente não quer repetir essa sensação ruim. E existe mulher que simplesmente não quer experimentar, não gosta, nunca experimentou e não quer tentar algo novo. Ok, também. E quando o marido fica insistindo, aí acaba gerando uma divergência entre o casal. Mas uma observação: se você está no quadro aí de que nunca experimentou e concluiu que é ruim, ou se você teve uma experiência ruim e chegou à conclusão que não quer experimentar mais, eu sugiro que você, se você tiver, viu, uma pontinha mínima que seja de curiosidade, de entender o passo a passo para concluir essa relação, eu te garanto que essa relação ela pode ser conduzida de uma maneira suave e satisfatória, a começar pela higienização, o manuseio das manobras para o relaxamento do músculo e também como você conduz a introdução. Tudo isso tem um passo a passo, tudo isso tem a maneira correta de você fazer para não ferir, para não gerar dor, para não machucar a pessoa. Então, o medo necessariamente ele não pode ser o ponto épico para essa decisão. Você tem que ter um outro argumento mais relevante. Acredito eu que se você ler, se você pesquisar, você vai ter as informações que você precisa. Talvez o seu meio de informação não seja tão seguro e eficaz. Aí você tem uma informação distorcida. Então aconselho você, se você tiver um pouquinho de curiosidade, pesquisar em fontes mais seguras para você encontrar outras opções, outras informações. Talvez você mude de ideia. Não que eu esteja falando para você fazer. Eu estou falando para você abrir o seu leque de informações para você ter certeza da decisão que você tomou de nunca mais ou não querer. É só para você reforçar essa decisão. Caso você tenha um pinguinho de dúvida, um pinguinho de curiosidade. Se você tem um pinguinho de curiosidade, isso significa que você tem sim abertura para ter essa relação, porém você não tem a informação suficiente. Então, uma boa pesquisa em fontes seguras vai te ajudar bastante. E quanto à parceria que exige essa condição, essa relação, paciência, leve informações para essa pessoa também. Isso vai ajudar bastante. Vai lá, pesquisa e vai, explica. Ajuda a pessoa a ter certeza da sua decisão. Isso vai ajudar bastante. Agora, se a conclusão de tudo isso é que ela não quer de fato, não gosta do que acontece ali na hora da relação pela porta dos fundos, questão é só uma, gente, respeitar. Espero ter ajudado você a definir a sua decisão e ter a certeza que de fato você não gosta, ou se é apenas o medo que está te impossibilitando de tentar novamente ou tentar pela primeira vez. Fico por aqui nesse vídeo, te encontro em outro vídeo logo mais. E se você gostou do tema, se identificou, enfim, sinta-se à vontade para acrescentar informações. Um grande abraço e não esquece de deixar aquele gostei para colaborar com o canal.